one time, yeah. You know I gotta go in on this one. You know how I do it though. You already know. I've been feeling like I've been feeling like I'm ready for the top. Got the pedal to the metal. I've been grinding nonstop, killing every instrumental. And I knew just what I wanted. Now I gotta go and get it. And I'm never looking back, only looking where I'm headed. And I doubted for a minute, trying to get another win. I burned a lot of bridges, but I know that I can swim. I don't need nobody else. People trying to take my credit. I can do it by myself, cause I got it all embedded in my mind. I'm a psycho, trying to get it right though. Trying to save my time, I've been feeling like I'm Geico. Balling in my prime, I've been feeling like I'm Michael. Trying to get another. Ó o sorrisão. Fala galera. Hoje eu resolvi terminar o treino tentando pegar um com. Acho que é um com que vai acabar ficando pra história. Lógico, depois vai ter algum louco fazendo igual eu. Sentei o pé. A única vez que eu consegui olhar pro relógio tava pra cima dos 40 por hora. E é um segmento totalmente plano. Mas tava lá uns 41, 42 por hora, com a cara no vento. Eu abaixei a cabeça pra ficar mais aerodinâmico. E amassei barro, velho, até chegar no fim. Vamos ver. Não tenho certeza se deu com ou não. Só vou saber a hora que eu subir a atividade. Vamos ver. Tá aí, 25 segundos. Melhor tempo abaixo do meu, 26. Por um segundo eu consegui catar. E esse cara, ele pedalou a última vez. Ele fez esse trecho ó, em 2003. Não, 2013. Desde 2013 que ninguém quebrava o recorde. Agora esse cara deve ter recebido um e-mail e um aviso, uma notificação lá no Strava dele falando, você perdeu o seu com. Agora o seu com pertence a um deficiente físico. Mas é isso aí, galera. Queria compartilhar aí com vocês. Minha média deu quase 40 km por hora. Ele começa logo depois de uma curva. Então eu comecei ali, ó, 31 km por hora. Tá vendo? 32. Aí foi subindo até os 42 km por hora. E foi pra cabeça. Foi da hora, velho. Mas é isso aí, videozinho rápido. Até a próxima, comenta aí, se inscreve, abraço e fui. Even when I was a man too, cause they gon' try to break you when you just gotta break through. And when you got it, they just gonna try to go replace you. I know how this shit goes, but you can't erase my goals, cause I'm better than the best and